É, a mulher, ela consegue, quando você encontra a mulher, ela muda a vida. E você, eu deixei de ir pra rua. Eu era um cara que vivia na rua, né? Ah, pô, então sou muito parecido nisso. Porque então, o meu negócio era, antes então, era estar tá rodeado de amigos, que não eram amigos. Eu gostava de mulheres, né? Gostava de estar rodeado de mulheres. Né? Todo mundo me conhece. É. Rafa Cavalão, né? É, Cavalão. Gostava de cabaré? É, gostava. Gostava mesmo? Gostava de cabaré. Mas de sair do programa pra ir, não? Pra ir, muitas vezes. Mentira. Qual era que tu ia aqui, Zila? O maior puteiro que eu tive. Eu fui na Bete, eu fui no Rancho, eu fui em todos. As meninas me conhecem todos. Mas como é que chegava lá, sentava cara da televisão estourando? Ah, eu tinha nada a ver com isso, eu era doido, pô, muito empolgado, né? Muito empolgado. Mas chegava como era a mulher, a dona do camarada já sabia. Já sabia. E mas tu tinha uma predileta, Léo? Não, eu tinha das minas já chegar, que eu conto na televisão, os caras pensam que é sacanagem. É. Eu cheio do dinheiro, lá vem um cavalão. Ela falava isso. É. Cavalão, ficou cavalinho, alisou, né? Chegou a perdeu a grana, né? Chegou a gastar quanto, Silas? Assim, saindo da... Uma farra? Saía do programa, uma farra. Chegou a gastar quanto, galera? Muito dinheiro, não me lembro, mas muito dinheiro, muito dinheiro. Pagava pros amigos. Tinha alguém que cuidava do teu dinheiro? Não, não tinha, não. Era eu mesmo. Eu cuidava. E não via nada, o cara bebia. Nada, coisa nenhuma, pagava tudo. Cai muito louco isso aí. É isso, né? Então, depois desse meu segundo casamento, a coisa melhorou.